Desde que apareceu em 2001, a tecnologia DPF foi exaustivamente testada com grande sucesso. No entanto, ainda existem situações em que as temperaturas mínimas que o sistema precisa para a regeneração não podem ser alcançadas com os sistemas atuais. Essas situações ocorrem em condução de cidade a baixa velocidade e geralmente em tráfego denso e lento. Por conseguinte, foi necessário conceber sistemas FPD capazes de trabalhar a quaisquer rotações do motor e temperaturas dos gases de escape. A tecnologia de regeneração do controle térmico ativo TrueClean da Walker funciona com um filtro de partículas diesel, FPD, para limpar dos gases de escape as partículas sólidas. Quando o fluxo de gás é limitado pela acumulação de partículas e o filtro FPD está completamente regenerado, este sistema ajuda a manter a contrapressão no escape baixa e reduz as emissões poluentes, enquanto melhora significativamente o consumo de combustível. O seu design básico baseia-se num sistema DPF-SCR, no qual o conversor catalítico oxidante é substituído por um queimador TrueClean. Esta unidade possui os seguintes elementos: duas velas iónicas de tecnologia SmartFire, uma bomba de ar externa, uma bomba de combustível ligada ao depósito do veículo e uma unidade de controlo eletrónico que gere todo o sistema. No filtro de partículas temos um sensor de temperatura e um sensor de pressão diferencial com os seus tubos traseiro e dianteiro conectados ao filtro para informar a unidade de controle eletrónico de quão obstruído o filtro está. Make sure you come back to Garage Guru's CSI to see how we explain more warranty claims. We are Garage Gurus. Join our community. Follow us on social media. Thanks for watching this video. The video description contains all the relevant links. Don't hesitate to like, subscribe, and be notified when we post new content. Also, check out our Garage Gurus online course catalog.